motivos técnicos, interrompemos nossas transmissões. Prossegue nossa programação normal. O violão ganhou. O professor. Cara de pau. Isso eu já sei. E perto o que não fizer, tá? Porque não dá pra ganhar se não fizer. Pode, né? É mesmo, é? E quem chama? Miguel Monteiro! O que é que estás a fazer, Miguel Monteiro? Miguel Monteiro, o que é que estás a fazer, Miguel Monteiro? Tiagão, vê na cabeça, sim, vê na cabeça. Ficou toda a minha cabeça. Isso tem conserto, eu tenho um... Bunda mole! Ele arranja isto. Olha, isso aqui tá tudo bom. Vou te pegar, vou te dar uma surra daquelas... Calito, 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 calito. You're welcome to Moscow, we want you to stay. Alado em Bagdá. Ei, mas o que está fazendo aí, Dino? Quem é você? Cara de pau. Pode chegar mais, meu Jorge. Venha ver o famoso truque da corda. Vem da costa. Alelá, aleluia. Lá vamos nós. Como é que tu cara? Watashi no kokoro no tabi ga hajimaru. Kokoro no tabi. Kaisetsu ni. Nossa! Nihon da Bobuko. E lá vem ele. E vai bater com tudo no outro carro. Ele vai bater. Vá! O que aconteceu? Não interessa. Venha cá! Eu desconfiei que havia um pinhas nessa mala. Ai, ai. Não se permite animais e crianças. Faz questão, eu te dou. Toma! Você engoliu? Ai, abre, abre a boca, deixa eu ver. Obrigado. Que essa madrugada tá dando uma moeda pra quem conseguir ajudar ele a se mexer e eu consegui. Ah, pois eu também consigo. Toma! Papai! Não, não grita, não grita, não, não. Grande homem! Julius, por favor, Julius! Eu já pedi desculpas! Julius! O que é? Pelo menos devolve minha roupa! Toma! Trocou tiro com a sua mãe! Vem cá, vem o Juma. O Jumento tá mais sabido que você. Quer que eu responda? Solta, DJ Renato!